esse diálogo do poeta personagem com a própria, com a cidade, com a poesia dele, dá uma fascinada, assim, né, para quem não conhece, para quem não vê esse outro lado de Brasília. No começo da cidade, o que mais se escreveu sobre Brasília são visões assim de fora. Teve uma sessão ontem no CCSP, que era um pouco bem diferente daqui. E é legal de ver essas sessões diferentes, foram completamente diferentes as coisas que me falaram e tal. Então, achei bem legal de ter esses três momentos e lugares com um público diferente. Trabalhou, morou muitos anos e foram para o programa onde já tinha morado. Eu digo, só se eles me matarem. Estou bem contente de estar aqui porque o festival traz inúmeros títulos, uma diversidade bem bacana. Eu